tipo assim, ó. Mas isso é roda cultural. Batalha do tanque, o que vocês querem ver? Sangue! Mas isso é roda cultural, porra. Batalha do tanque, o que vocês querem ver? Sangue! Esse é o 90, é um sequela, é um 90, mas vem batalhar com 50 tons de cinza na canela. Não tá entendendo, mas sigo assim. E nessa levada que eu mando, que eu chego zoando, mas tá de fininho. Ah, cê tá ligado? Taco na minúcia, a canela representa meu ataque da Rússia. Que é assim que funciona, da rima cê apanha. Só que cê tava em cima, vai embaixo que nem uma montanha. Igual uma montanha é Rússia e eu sou inteligente. Só que a sua guerra é fria e o dog é chapa quente. Tá entendendo, mano? Vê se pega essa visão. Como é que eu chego rimando agora, bogado só nessa sessão? Ah, cê tá ligado? Aliado é guerra fria mesmo. Porque meu ataque é muito mais avançado. Ataque tipo NASA, cê tá ligado? Enquanto eu só avanço, você só vive atrasado. Quer falar de NASA? Meu mano, revigora. Sendo que você não representa nenhum planeta onde tu mora. Aí, tá entendendo? Eu rimo, você é escroto. Eu te ganho no meu país. Você não representa aqui, imagina outro. Eu vou falar de NASA, eu interesso. E seu nariz parece um foguete feito é por eles. Porque meu aliado, tá ligado? Que loucura, meu parceiro. É de outro planeta essa estrutura. Meu nariz é um foguete. E eu chego em faço fria. Que eu não preciso fazer você de escada pra mim poder subir. Tá entendendo, mano? E eu sigo e sou fiel. O meu nariz é um foguete, mas minha rima toca o céu. Sua rima toca o céu de maio a maio. Só que de inspiração cê vai pro céu só pegando os raios. Que eu tô ligado, mano, cê usa para avançar. Se os papo não é comigo, é melhor deixar pra lá. Tranquilo, cê sabe, parceiro, nessa levada do moleque. Vou chegando agora, mano, dançando meu rap. Porque ia fazer um speed, mas eu volto agora. Mas e a mulher que falou que eu sou raia? Porque eu te ganho rimando rápido no pique de flash. Ah. É isso mesmo? Ele terminava? Porra, aí tá ligado. Segundo round. 90 começa, que era pra ter terminado. Esse fluxo é entrada mesmo, não pode não. Na hora tá chegando, acabando contigo, você tá ligado que é problemático. Você quer tentar mandar um speed flow, só que você apenas parece asmático. Quando você tá acelerando, seu parceiro, você tá ligado que vai de mala. Você tá acelerando, seu quando você acelera, parece que perde o ar. Tu fica de canto, mandando um melhor, dizendo caralho que ele tá falando. Mano, muito foda, quando tá rimando, você sabe, tá rosa, você não aí, salva de palmas pra batalha aí. Aze, o que que você tem a falar sobre essa batalha? Uma palavra. Boa, lixo. Eu quero que os dois tomem bem no olho do outro, sabe? Fala lixo, fala lixo. Vamos jogar, vamos jogar. Eu sou elétrico, não consigo fazer essas coisas. Não, eu não vi ninguém pedindo terceiro round, eu vou jogar no game. Não, não. Ked, calma, chega pra trás, Ked, chega pra trás. Dog 90, barulho, quem gostou da rima do freestyle do MC Dog?
freestyle, quem gostou do freestyle do MC 90? MC 90! Eu acho que não deu terceiro, não. Também? Foi legal, deu terceiro, foi legal. Eu pedi terceiro round, quase ninguém gritou terceiro round. Terceiro! 90, terminou 90? Calma aí. Não, vou pedir de novo. Barulho, quem quer ver terceiro round nessa porra? Tá mais bom, tá mais bom. Doug, começa agora pelo fato do seu bagulho errado ali. Ei. A batalha foi maneira, você nem me estressa. Sendo que tu é balsa aqui, eu prefiro César. Aí tá entendendo, representaria melhor. E nessa levada que eu chego e te mato sem dó. Tá ligado, meu parceiro, agora você sai do cavalo. Eu prefiro aqui todo mundo de São Gonçalo. Aí é complicado, eu vou te falar. Qualquer MC de São Gonçalo é bom para te ganhar. Você quer todo mundo de São Gonçalo, por isso não evolui. Tá vendo, gente? Ele não dá, ele distribui. Aí, eu vou seguir no meu descanso. O 90 não tá dando, ele tá jogando. Esse cara eu tenho dó. Você que puxou o bonde, falou do César que é um homem só. Aí é complicado, eu vou falar. Ele só quer o César porque Doug é um carinha pra casar. Você tá ralando nessa levada, meu mano. Você sabe, eu tô improvisando. Você falou de um homem só. Eu sigo na moral, eu te mato. Espírito independente no pique de Marechal. Tá ligado, homem aliado. Espírito independente, só que com César casado. Aí é você que falou merda, nessa levada eu sigo e vou de queda. Você que falou que quer dar todo mundo de São Gonçalo. Tá aguentando igual Ferrari, aguentando vários cavalos. Ei, tá ligado, a ideia certa. Falei de casar com o César, ele falou, nessa levada eu vou de queda. Aí, não tô te entendendo. É meu parceiro, você sabe, não tô compreendendo. Aí, na moral, sem devaneio, sendo que você que é casado com ele, da onde você veio? Vocês que são amigos, eu sigo no detalhe. Vocês ficam fazendo meinha atrás da câmera do Gaspari. Tá ligado, eu vou dizer. A gente é amigo, só que eu não sou talarico de você. Cê tá ligado, mano, pra ver ele passar blush. E fala, 90, como é que tá meu crush? Poxa, crush, porque não me nota. Toma aqui. Toma aqui. Fala, César, o que você tem a dizer sobre isso? 90, Doug, Doug, 90, terceiro round. Vocês decidem quem passa para a próxima fase. Não saberia quem ganhar. Não, vamos jogar, vamos jogar, vamos jogar, vamos jogar. Johnny tá emocionado, tocou a música dele, Johnny emocionou. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos pro alto, tem muito barulho, quem gostou mais da rima do MC Doug? Vamos pro alto, tem barulho MC 90? Me ajuda, me ajuda. Só barulho para 90. Barulho MC Doug? Jefim, conta, Jefim. Não, só não. Conta, não. É? No meu ponto de vista, conta, não. Conta, conta, então vai. Alguma dúvida, Doug? 90 classificado para a próxima fase. É isso. Rapaziada, deixa eu dar um papo aqui porque a gente tem que ser humilde, tá ligado? Eu me equivoquei aqui citando a Asi no bagulho, tá ligado? Pra quem não conhece o trampo dela, ela tem muito reconhecimento, muito talento. Vamos reconhecer ela muito mais do que essa fala, do que essa batalha. Eu queria me desculpar aqui, certo? Esse bagulho que eu fiz não é certo, não vão citar a mulher assim nessa ideia, tá ligado? Desculpa aí, Asi, de coração. Boa, 90. Boa, moleque, boa, boa.